Olá! Muito boa tarde! Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas aqui ao canal da Diálogos do Sul. Hoje vamos falar de Joe Biden e Donald Trump. Essa disputa eleitoral na maior democracia do mundo. O que muda para a América Latina caso vença Joe Biden, caso vença Donald Trump. É isso que a gente vai tratar hoje aqui no Dialogando com Paulo Cannabrava, que já está entrando aqui em instantes. Não saia daí, curta, compartilhe, comente e chame seus amigos e amigas para participarem desta conversa. Mande aqui seus comentários e dúvidas, perguntas, que a gente vai tratar aqui nesta conversa de hoje. Não saia daí. Pois é, minha gente, a maior democracia do mundo está elegendo um novo presidente. E o mundo está em polvorosa acompanhando aí o que está acontecendo nos States. Será que tem mudanças significativas para a gente aqui? Seu Paulo, muito boa tarde. Olha aí, a Vanessa aí de novo, pessoal. Você vê, vocês estavam reclamando. Reclamar faz bem, tá vendo? Ela veio aí nos acompanhar. Vim aqui dar um pitaco hoje, que me interessa esse assunto. Seu Paulo, o que o senhor acha? O que o senhor traz aqui? Ó, já tem gente chegando. Galera, só lembrando para vocês que aqui embaixo, ó, tem o nosso QR Code. E só apontando o celular aqui na câmera, vocês vão direto para a nossa campanha de financiamento coletivo, que é o que mantém esse projeto em pé. Então é muito importante que vocês colaborem conosco. Luiz Longini já chegou aqui, mandou um boa tarde. O André Ribeiro está na torcida. Boa tarde, Biden. O Chuck, Biden é a prova de que não existe esquerda nos Estados Unidos. E a Ana, opa... Você finalmente apareceu. Eu estou sempre aqui, gente, só atrás da câmera, no caso. Então. Diz aí, seu Paulo, o que o senhor tem para a gente hoje, para a gente refletir? Tem gente que nem dormiu aí por conta desse negócio aí que a Vanessa falou na maior democracia. Está muito interessante que eu acho que, dessa vez, a mídia mostrou o que realmente é o processo lá dos Estados Unidos. Aquilo é uma farsa total, né? E o dinheiro conduzindo tudo, né? Mas, pô, é impressionante. É que o pessoal pendurado aí nos Estados Unidos, onde se fosse o jogo da final da Copa do Mundo, aí, né? Ainda bem que não é o Brasil com a Alemanha, né? A gente levar de 7-0. Mas, olha, realmente, primeiro recado. Veja só. Nossos problemas aqui terão que ser resolvidos aqui e por nós. Não será nenhum país, né? Nenhuma solução, né? Um Biden, um Trump, menos ainda, né? Os Estados Unidos, que vão resolver nossos problemas. Nossos problemas só serão resolvidos quando houver entendimento, né? De que a nossa luta é de libertação nacional. Mas, vamos, é importante, a eleição é importante para o New York Times e para a CNN, o Biden já ganhou essa parada. Mas o vestuto New York Times, né, que diz que a disputa é entre o presidente, né, e a democracia. O que, né, sinaliza aí que eles estão com o saco cheio não estão acreditando que Trump seja continuidade da democracia. Que ele é uma ameaça à democracia, mesmo aquela a democracia lá deles, que é a mais fajuta do planeta, né? Um dia a gente fala só sobre isso, sobre o conceito de democracia, né, que vem lá da Grécia, e a democracia que eles armaram aí nos Estados Unidos. Vale a pena, faz tempo que eu estudo isso. Mas aí ambos aí, tá, tanto os jornalões lá acham que o Biden tem 253 e o Trump 214. A CNN diz que o Biden terá 49,6 e o Trump 48,9. Veja o seguinte, para mim, isso é empate técnico, né? São Paulo, posso só fazer uma observação aqui? É que esses números eles mudam o tempo todo. O New York Times está dando 253 votos eleitorais para o Biden, com 50,5% de votos. E o Trump está com 214 e 47,8%. Isso o New York Times, que não está contando o Arizona. Mas o Arizona tem uma chance muito grande. Eu falei 253, 214. Mas o Arizona tem uma chance muito grande. Então, outros já estão dando 264 para o Biden. Só faltariam 7 por conta do Arizona. Só fazer essa observação. Então, o Biden já está... muda a todo momento. E como nós dissemos aí outro dia, e isso pode se arrastar ainda. Isso não termina essa semana. Pô, veja esse negócio lá das células eleitorais, ele está computando manualmente, acabou a tinta das máquinas, tiveram que parar. Aquilo é pior que o Brasil no tempo da velha República, né? Que fica lá até na contagem eleitoral ali, tudo pode acontecer, não é? Veja que coisa incrível, né? Mas quantos serão finalmente? Quer dizer, esse negócio, essa incerteza, né, assusta o pessoal lá, tá neurótico, tá, com o nervo à flor da pele, o pessoal sair na rua, a polícia cai de pau em cima deles. É uma maravilhosa democracia, né? O pessoal sabe. Então, né, levam surra. Veja, quanto mais se prolonga, né, a contagem dos votos, mais deixa o mundo nervoso, né, e afeta o mercado. Isso que ela mostrou aí, esses números, né, amanhã já poderão ser completamente diferente. Quantos serão os delegados, finalmente? Como reagirá a justiça? Se recorrer à justiça, eles podem recorrer. Então, são 2 instâncias no Estado, em cada Estado. Lá também é federação, que nem aqui no Brasil tem a Justiça Estadual, tem, né, a primeira instância e segunda instância no Estado, e a terceira instância, então, vai para a Justiça Federal. Você vê que isso é coisa que leva tempo, né, para fazer todos esses trâmites. O Trump continua alegando que tem fraude aí na contagem dos votos, e o Biden diz a mesma coisa, que só aceita vitória, né? Finalizando, o Biden diz que governará para todos, sejam trumpistas ou democratas. E para nós, tudo como dantes no quartel de Abrantes. Dediquei já na semana passada, né, uma live inteira mostrando que aqui não muda nada. Para nós não muda nada. Vai. Essa submissão aí continua. Agora tem mais uma coisa aí interessante. Vocês lembram do Al Capone? O grande chefe mafioso, tem filme aí do Oliver Stone famoso, né? Ele, nas primeiras décadas do século passado, né, matou, roubou, trambicou o quanto quis impunemente, né? Esse negócio de matar era matar, sim, de passar rajada de metralhadora, mata um monte de gente, né? Foi preso, sabe? Foi preso, não por mafioso, foi preso, sabe por quê? Por burlar o fisco. É uma coisa que lá nos Estados Unidos eles levam a sério, é dinheiro. Dinheiro, para eles, é o Deus supremo. Mas não. E tem gente apostando, né? Tem gente apostando que Trump, assim que perca o mandato, poderá ser preso, julgado e condenado por fraude fiscal, lavagem de dinheiro e outras trambicagens. Veja, vai ser muito divertido, né? Porque não tem muita diferença dele com o Al Capone, né? Esse cara, ele é um milionário, aí, dono de cassinos, não só lá em Las Vegas, ele tem cassinos no mundo inteiro. Cassinos, né, que exploram aí a miséria do povo. Tem cassino em Macau, tem cassino até na Rússia, ele tinha cassino, não sei se ainda tem, mas tem cassino lá, aqueles mega cassinos lá de Las Vegas, né? Então, eu falei da China, né? Que frega para a China, que importa para a China aí a mudança na Casa Branca. E importa bastante. Eles estão realmente preocupados, porque o PCC, o Partido Comunista Chinês, né, vê a possibilidade, está sempre com o pé atrás com as provocações dos Estados Unidos, né, a possibilidade de conflito. E Estados Unidos, inclusive, aí vendendo arma para a ilha de Formosa, né? Que aquilo é parte do território chinês. Né? A ONU reconhece a China como única, não é? Mas os Estados Unidos insistem em querer conflito. Mas, por causa disso, a China não perde tempo, né? Veja com que velocidade ela já fez uma armada, uma marinha, maior que a da França. E diz que vai ter a maior marinha do mundo. Isso eles fazem numa velocidade espantosa. Então, veja, vamos assim olhar o que os Estados Unidos podem fazer, né? A pressão econômica, fez uma guerra comercial, perdeu, né? Perdeu. Como o Brasil aqui está saindo perdendo aí, porque a China já disse que vai comprar soja na África, ou mesmo na, né? Mas, voltando aí à questão da China, veja o seguinte, vamos lembrar do Vietnã, né? Aquele pequeno istmo ali, aquela península indochinesa, ela sai ali, tem fronteira com a China, aquela península com aquele povo anamita, aquele povo maravilhoso. Os Estados Unidos lá, a 12 mil milhas de distância, invadiu, se manteve, jogou no Vietnã mais bomba do que tinha jogado em todos os países durante toda a Segunda Guerra Mundial, e saiu do Vietnã derrotado. Né? Imagine se você pode imaginar. Foi derrotado pelo Vietnã, vai enfrentar a China. Então, o que é isso? Né? A maior potência bélica, né? Decadente, assim. É o exército de Brancaleone. Pô. Não tem mais. Acabou. Acabou. Toda essa força aí. Entende? Mas aqui, para nós, eles vão continuar fregando, né? Vão continuar, porque nós não temos, não somos capazes de nos assumir, né? Como Estado independente, então vamos continuar aí, vamos continuar. Vê a diferença da Síria, né? A Síria está aproveitando o momento, né? Para exigir a retirada das tropas dos Estados Unidos lá. Os Estados Unidos tem tropa na Síria, está apoiando bandos de terroristas, né? Veja também, né, o caso do Irã. Aí, Irã também, né? A eleição para o Irã importa, porque ele tinha feito um acordo nuclear no governo de Obama-Biden, né? Governo democrata, e o republicano Trump unilateralmente rompeu com o acordo, um acordo que envolvia 9 países, né? Envolvia países da Europa, e Trump unilateralmente rompeu com isso. A esperança do Irã, né? Que permanentemente instigado, né? Provocado, mataram suas lideranças lá no Iraque, agora mesmo está sofrendo uma guerra virtual tremenda, invasão de computadores. Estados Unidos diz que o Irã está interferindo na eleição, e que então bloqueou a internet do Irã. Mas imagine que país vai poder interferir lá. Aí o que o Irã, claro, né, tem esperança de que o Biden volte a respeitar o acordo que foi firmado sobre a questão nuclear, e isso vai satisfazer, vai acalmar aí a França, né, a Alemanha, né, que tem grandes negócios com o Irã e que não estão nada satisfeitos com o rumo dessa política. Mas aí, né, uma coisa é certa. A correlação de força no mundo mudou. O mundo será outro no pós-pandemia. Disso ninguém duvida. As relações com o mundo precisam ser reinventadas. Estados Unidos terão que se reinventar ou ir para o lixo da história sem a menor glória. E nós? Tem jornalista dizendo que generais do Estado-Maior aqui, né, das Forças Armadas Brasileiras, estão torcendo por Biden, com a esperança de que o capitão que ocupa a presidência troque o radicalismo terraplanista por uma posição mais pragmática em relações exteriores e questões climáticas. O jornalista insinua que o general Mourão, o vice, né, estaria nesse lado. Que Mourão é um daqueles que planejaram o golpe contra Dilma e a operação de inteligência para a captura do poder através do voto, né, em outubro de 2018. Mas é sintomático, né? Eu fico... É trágico, né? Mas, pô... Me dá vontade até de rir. O que esses generais aí? Eles querem dar... A gente dizia antigamente, quer dar uma de João sem braço. Né? Foi ele, não fomos nós. Então, tirar da seringa, né? Dizer, não, olha, era ele. Nós somos diferentes. Esperando... Né? Amainar aí as relações com os Estados Unidos, com a volta dos republicanos, dos democratas ao poder. Mas para nós, enquanto aí estamos distraídos com a eleição dos Estados Unidos, como eu anunciei, e implorei para que se fizesse alguma coisa. O Senado aprovou ontem, né, dia 4, aprovou o projeto de lei que livra o Banco Central da tutela do Estado. Vai atuar para outro Estado, né? Vai atuar para a ditadura do capital financeiro, que é um Estado paralelo, né? Só funciona aí no mundo financeiro. Agora, o decreto foi para a Câmara Federal. Tem isso. Então, resta aí uma esperança. Será que haverá alguns parlamentares com sentido de pátria para derrubar esse projeto? A Câmara é mais sensível, né, do que o Senado, por exemplo, às pressões populares, né? A pressão popular. Tem precedente disso. Então, poderia haver uma grande pressão social para derrubar isso, mas parece que a sociedade está mais preocupada com a eleição dos Estados Unidos do que com o que está realmente acontecendo aqui no país. Essa é que é a nossa tristeza, né? Nós já provamos, né, insistentemente que mais de 10 motivos que a eleição de 2018 deveria ser anulada, né? Vários partidos entraram com um pedido de impugnação, mas a justiça, cúmplice de toda essa armação que levou à captura do poder, não é? A justiça estava mais preocupada em afastar e condenar o Lula, né, e continua a ver, né, do que fazer valer a Constituição e o Código Eleitoral. Essa é que é a questão. Mas, segundo aí a revista Fórum, o ministro Luiz Felipe Salomão liberou uma dessas ações que corre lá no tribunal. Trata-se de uma ação movida pelo PDT, né, cuja candidatura do Ciro Gomes, né, foi prejudicada pela fraude, né? A denúncia se refere ao envio de mensagens em massa pelo WhatsApp, né, utilizando inteligência artificial e pagando caro por esse serviço, né? E isso foi confirmado pela empresa WhatsApp. Não é fake news, é tudo comprovado. Então, agora eles vão julgar? Você acha? Veja o dano que esse governo já fez ao país com a entrega das riquezas nacionais, pré-sal, minério, né, floresta. Esse governo é um caos. E o responsável disso é o judiciário, que não fez cumprir a lei e deu posse para essa gente. Cúmplices dessa bárbara, cúmplice dessa destruição da máquina pública, cúmplice da desnacionalização da economia. Ai, Chico, vem cá. Eles avançaram muito na destruição do país, né? E estão prontos a implantar o caos. Isso aí, ganhe Trump, ganhe Biden, não altera nada dessa situação interna nossa. Mas, estudioso que sou da história, nunca é tarde Nunca é tarde demais no tempo histórico. Ontem, para encerrar, ontem me emocionei lembrando os 51 anos da morte de Carlos Marighella. O nosso pessoal fez um pequeno vídeo, uma mensagem libertadora que nos legou esse grande líder. Uma companheira, militante da ALN, ponderou que a grande questão é como se organizar e levar para a prática a luta de libertação nacional. Eu vivo pregando a luta de libertação nacional e eu respondi. O fundamental é convencer a razão da luta. O porquê da luta. E contra quem se luta. A unidade se faz da luta. Com a cabeça de neoliberal ou de pequeno burguês desamparado, dificilmente vai entender a razão da luta. Eu convivi com vários movimentos de libertação nacional, vários mesmo. O que une é a certeza da razão da luta. Ainda é difícil, né? Para muitos, o imperialismo é uma entelequia, né? E a própria ditadura que nos submete também passa despercebida. Para outros, mesmo da esquerda, não querem romper a institucionalidade. A inércia, né, é a não vontade ou medo de romper com a institucionalidade. Sem romper, como dizia o velho Marx, o grande filósofo alemão que escrevia em vários idiomas, sem destruir e substituir o Estado burguês, ele nos frita. Nós temos entre nós carrada de exemplo da capacidade com quanto rapidamente nossa oligarquia se recompõe e volta a hegemonizar o Estado. Lembro que quando a juventude acreditou numa causa, entusiasmo, fez o resto. O Marighella era puro entusiasmo. A juventude e o líder possuídos por um Deus, né? Pois é isso que quer dizer a palavra entusiasmo, possuído por Deus. A grande questão é essa, gente. Fazer entender que a luta é de libertação nacional e que só se vence rompendo a institucionalidade. Outra coisa que eu percebi é que sem poesia, sem poeta, também não vão entender a razão dessa luta. Já dizia o velho Sócrates, aquele das cavernas, né? Que a maior desgraça é a servidão intelectual. Maior desgraça por ser voluntária, né? O cara não quer largar de ser servo intelectual. Não quer ser livre. Desde criança eu trabalho com essa questão de ser livre. Meu avô, um erudito, dizia que a maior prova da liberdade do homem, naquele tempo o homem designava os dois sexos, né? Mesmo porque cabia em cada um todos os sexos, né? Como cabe até hoje. A maior prova de liberdade era poder decidir sobre a própria vida. Só um cara livre, né? Um poeta liberto, como o Che Guevara, como o Ho Chi Minh, né? O Amilcar Cabral, né? Carlos Marighella e tantos outros. Veja se não é um poema épico. A história me absorverá do Fidel Castro. Todos poetas carregados de amor à humanidade. Só um poeta liberto renuncia à vida para libertar os outros. Os poetas estão. São vocês. São os jovens inconformes que fazem versos cantando rap. Eles se rebelarão. O inimigo está aí, em toda parte. As oligarquias e burguesias vendem pátria, servil ao imperialismo dos Estados Unidos. A luta é sem trégua para conquistar independência e soberania. União pela independência e soberania. Isso aí, gente. Muita ilusão, estão me dizendo. É. Ainda tenho ilusão de que esse povo nos libertará. É, o nosso Pita foi... O que que diz aí que... Ana, então, estamos com uma polêmica aqui, mas vamos por partes. O pessoal está interessado realmente na eleição dos Estados Unidos, então os comentários são em torno disso. A Lúcia Mari falou, na minha opinião, Michelle Obama deveria ter concorrido, seria uma nova quebra de paradigma. É, ela nem estava ela não estava nas prévias, né? Mas poderia ser uma candidata forte, a Michelle Obama é forte. A Pamela Bugosa pergunta se hoje teremos o vencedor. Muito pouco provável, Pamela. Tudo pode ser nessa eleição. O que a gente aprendeu com a eleição dos Estados Unidos, até dá, porque tem, pode ter uma reviravolta aí na Geórgia, pelo que eu estou vendo. Mas, sim, o Biden está na frente com a Geórgia, eu acho que ele já ganha. Ele só precisa de 6 pontos, porque ele está levando no Arizona. A questão é que o que a gente aprendeu... essa eleição, além do que o São Paulo falou, que ficou aí desnudado, o rei está nu, né? Que essa eleição é uma grande farsa, essa democracia é uma grande história da carochinha, né? Uma grande conversa para boi dormir. É que tudo pode ser nessa eleição, porque eu fui dormir na terça-feira de madrugada, porque eu sou uma dessas aí que o São Paulo comentou que não está dormindo por conta dessa eleição, eu sou essa pessoa. E aí, então, na terça-feira de madrugada, eu fui dormir com Trump eleito. Acordei, quem estava eleito ontem era Biden. E aí fui dormir com Biden com 264 votos a 214. Biden eleito, praticamente. Tinha até um texto que já estava pronto na Diálogos do Sul para subir hoje de manhã. E Biden não está eleito, minha gente. Inclusive, agora pode ser que Trump esteja eleito. Então, assim, tudo pode ser. Mas o que é mais importante, pode ter judicialização deste caso. Aliás, pode não, já está tendo judicialização. Então, por mais que o resultado hoje seja proclamado hoje ou amanhã, nós só saberemos mesmo... Alguém pergunta, aqui o Gabriel pergunta, quanto tempo pode levar caso Trump resolva judicializar as eleições? Pode levar todo o tempo que o mundo precisar. O Colégio Eleitoral se reúne, parece que é em dezembro. Vou checar essa informação, mas acho que o Colégio Eleitoral se reúne em dezembro. A hipótese, se não me engano, é 20 de janeiro. Algo assim. Mas o Colégio Eleitoral... Porque, assim, gente, uma coisa que é importante dizer, não sei se todos estão muito por dentro de como funciona essa loucura chamada apuração dos Estados Unidos. As pessoas votam. Cada estado tem um tanto de eleitores do Colégio Eleitoral, os delegados. Então, vamos supor que eu, Vanessa, sou uma delegada. O meu estado votou pelos democratas, correto? Mas eu odeio os democratas e eu sou, na verdade, republicana. Então, por mais que eu tenha o dever cívico de votar nos democratas, porque o meu estado, vamos supor que eu seja, sei lá, do Alasca, qualquer estado. O Alasca votou... No caso, o Alasca vai votar pelos republicanos, muito provavelmente. Mas o Alasca elegeu determinada coisa. Eu, enquanto delegada, posso chegar lá e eleger outra. Então, entendam que, num caso, por exemplo, de coisa muito apertada, um deputado, porque já aconteceu várias vezes, um delegado, já aconteceu isso, de um delegado mudar o voto, não cumprir o voto do Estado. Então, isso pode dar uma confusão, uma zona... que a gente não tem precedente na história da humanidade. Então, isso pode se arrastar até janeiro. Essa é a má notícia, Gabriel. A gente pode até achar que hoje se resolve, Mas a depender, por exemplo, ontem, um cenário possível que estava sendo desenhado era 290 votos para o Biden e 214. Acho que o Trump continuaria com os 214. Só que agora já não se sabe. Então, se tiver essa questão muito parelha, pode o delegado se mudar de opinião, meu filho. Isso aí vai ser judicializado ad eterno. E isso acontecendo, uma notícia também é... Bom, uma notícia para determinadas pessoas. Não vou nem fazer juízo de valor sobre a minha própria opinião sobre isso. Trump já ganhou, não importa o que aconteça. Porque judicializar, questionar a democracia, falar, porque ele já está falando no Twitter que teve fraude, mobilizar a base eleitoral dele, galera violenta nas ruas, tudo isso já está acontecendo. Então, ganhando ou perdendo, Trump já ganhou. Triste, mas é verdade. Ó, São Paulo, a viatura... Não sei o que seria a viatura. A viatura de Biden pode ser ruim para o mercado do Brasil por conta da relação de Bolsonaro? O mandato do Biden, né? É. Mesma coisa. Vai não, forçar... São Paulo não é a mesma coisa, São Paulo. Sim, vai forçar um pouco o comportamento com relação aí à questão ambiental. Mas o fundamental não muda nada. Tanto democrata como republicano, eles vão continuar com essa história da vassalagem das Forças Armadas ao Comando Sul e vão continuar com a tentativa de fazer um mercado livre com o Brasil, como fizeram com o Chile. Não muda nada. Vai mudar só a retórica. Aquele negócio, né, que o Roosevelt dizia, fale suavemente, mas leva um porrete. Muda a retórica, não muda o objetivo, não muda a necessidade dos Estados Unidos da matéria-prima estratégica que o Brasil tem. Isso não muda. Só a retórica, né, só a conversa. Tanto é, eu até mencionei aí... eles podem até tirar aqui o Bolsonaro, porque Bolsonaro, cansado de falar, não é o Bolsonaro que manda, gente. É uma junta militar que já está abrindo condições de dialogar com o Biden, dizendo não somos nós, são eles e tal. Eles dão jeito para tudo, para continuar essa sabugice. Mas o que está em questão aqui, São Paulo, que o povo está muito empolgado com essa eleição e muito discutindo e muito interessado, é que existe uma diferença simbólica. Eu acabei de participar aí, de dar uma entrevista para o pessoal de um site chamado Partizano a respeito da questão da Bolívia. E aí eu fiz ali com eles uma análise geopolítica. Então eu acho que tem uma questão que a análise geopolítica, que é isso que o senhor está fazendo, não muda, porque existe uma questão que é a orientação imperialista do país. Mas existe um outro âmbito, que eu acho que é o que mais está impactando aqui no Brasil, que não é necessariamente análise geopolítica. Até porque se nada mudar, é melhor ir com Biden do que com Trump, porque o Trump é muito pró-Bolsonaro. Então, aqui no Brasil, o que está pegando as pessoas é essa questão do simbólico. Então, até tem uma brincadeira nas redes, um meme, que é uma um míssil tacando bombas, acho que é míssil, enfim, um negócio grande jogando bombas. A dos republicanos vem sem nada, entendeu? Vem bombas. A dos democratas, não. Vem bombas com glitter, bombas com, entendeu? Com direito gay, com direito dos negros, com direito das mulheres. É diferente simbolicamente. Uma derrota do Trump é uma derrota para o Bolsonaro. A saída do Bolsonaro do governo, ter os generais lá, pode ser tão ruim quanto, mas para as pessoas, para a gente aqui, é diferente ter essa simbologia do Bolsonaro, que atrai multidões. Eu acho que esse é o ponto aqui que as pessoas discutem. Até tem um comentário aqui que chegou recente. Ó, Lula... aqui, ó. O Chuck traz uma questão que está bombando aqui na esquerda, que é o seguinte. O mesmo pensamento que os medianos fizeram aqui. Escolha difícil entre PT e Bolsonaro. E olha onde estamos. Biden e Trump não é igual, porque sempre existe o fundo do poço. Eu acho, Chuck, eu vou fazer um comentário breve, seu Paulo, depois o senhor comenta. Eu acho que não é a mesma escolha difícil entre PT e Bolsonaro. O Haddad não se compara ao Biden. O Haddad é de um partido de esquerda. É o único partido de massas do Brasil popular, verdadeiramente, que é o PT. O Biden é de um partido imperialista, o Democratas. O Biden, inclusive, é da ala mais conservadora desse partido, o Democratas. Então não é a mesma coisa o Haddad e o Biden, o Trump e o Bolsonaro. Não é a mesma, não é essa escolha difícil. A questão aqui é que o Bolsonaro e o Haddad tinham um programa completamente diferente. O Haddad é um professor da USP, um cara sério, conceituado, que foi ministro. O Bolsonaro é o que vocês já sabem o que ele é. Então não tem parâmetro. Agora, governo democrata e governo republicano, os dois são imperialistas. E pra gente, o que vai chegar aqui é guerra, desestabilização, saque de recursos naturais. Então é esse o ponto. Não a questão é complexa, mas eu acho que colocar dentro desse parâmetro de a escolha difícil de 2016, de 2018, que o Estadão colocou, eu acho que é equivocado, mas tem muita gente fazendo essa comparação, entendo que isso seja um assunto, mas eu acho que não tem parâmetro não é essa a discussão que a gente está fazendo. O que, é que o senhor acha, São Paulo? Eu acho que eu já disse... já tentei explicar que, para nós, enquanto não se conseguir uma unidade em torno de um projeto nacional, estaremos todos fregados. Ai, olha só, o FLPR. Quanto mais der problema nessas eleições, melhor. Enfraquece o imperialismo e desmascara a maior fascistaria do mundo. Eleições fajutas. Entre Biden e Trump, a esquerda não se iluda torcendo para o primeiro. Exatamente. Tendo a estar de acordo com esse comentário. Eu comecei minha intervenção dizendo, olha, desmascarou o que é a farsa da democracia eleitoral dos Estados Unidos. Uma farsa total. Eu tinha denunciado quando o Trump foi eleito, né? E quando em 16, né, que ele foi eleito a primeira Sim, vez, 16. Nós denunciamos, né? Só na Califórnia o cara do Facebook ganhou $80 milhões. Não é brincadeira, $80 milhões. Na manipulação do Facebook na Califórnia. Isso, entende? Fora o que houve de manipulação em todo o país. Uhum. Então, claro, isso foi denunciado, os estadunidenses estão sabendo disso, e nessa eleição eles se livraram disso. Pelo menos, né, não foi o fator decisivo, não foi isso. Está todo mundo com a pulga atrás da orelha, e isso aumentou a chance dos democratas voltarem ao poder. Essa percepção, né, e também o fato de estar havendo um movimento muito forte da juventude em torno da questão de que as vidas importam, a vida dos negros importa, e estão lá com 200 mil mortes de Covid. Né? Então, tudo isso está atuando também em favor dos democratas. Mas a incertidão está afetando, inclusive, os mercados, essa indefinição, porque nessa contagem de votos tudo pode acontecer. Como você falou, tudo pode acontecer. E para nós, tanto faz que tudo aconteça. Para nós, o que é importante é parar com esse governo que está aí, fazendo cada dia uma maior maldade, que nós não pôs. Vão ser tantas a maldade que a gente não vai conseguir consertar, gente. É, seguinte, gente, olha aqui, seu Paulo. Ah, só mais um breve comentário ainda sobre esse assunto que o Chuck trouxe. É, eu acho também que essa escolha difícil não faz sentido, até porque a gente não escolhe, né? Então, se eu tivesse nos Estados Unidos, não tenho dúvida que eu teria votado no Biden, porque eu também não gosto dessa coisa de anular voto. Eu acho que é importante participar. Os brasileiros que estão votando no Trump. Porque são sem noção. Não tem noção. Então, é isso. Porque não, eu... Deixaram de ser brasileiro para ser trumpista, né? E se estivessem aqui, seriam todos... Voto no Bolsonaro, claro. Eu acho que, assim, a discussão aqui também é essa, né? A gente não vota lá, claro. Se eu tivesse lá, obviamente, eu votaria no Biden, porque essa é uma discussão para eles. Para eles fazem muita diferença quem vai estar lá. Se eu estivesse lá, eu votaria no Partido Comunista, pô. Eles estão com candidatura? Não estavam com candidatura. Só tem uma independente, acho. Tem uma mulher independente. Depois eu vou ver o nome dela aqui. Enfim, mas voto pelo correio, por exemplo, não dava para votar no independente. É uma loucura essa eleição, gente. Vamos seguir aqui, que tem bastante comentário. Vamos lá. Tem fraude? Tem. Muita. Tudo fraudulento. Mas não por isso. Aqui é pior com a caixa preta da urna eletrônica. Também acho que eu não concordo, não. Acho que a urna eletrônica é bem mais segura, inclusive. Sim, uma coisa ou outra tem, mas não se compara com o absurdo que está acontecendo lá. Olha só aqui. Acho engraçado que pessoas aqui no Brasil que estão dizendo que tem fraude nos Estados Unidos por conta dos votos de papel são os mesmos que pedem o fim da urna eletrônica. Estão negando o negacionismo? Então, Hugo, tudo é possível, Hugo, aqui. Tudo é possível agora. A gente percebeu que qualquer coisa é possível, entendeu? É possível ter astronauta terraplanista, é possível ter ministro da saúde que não sabe o que é o SUS, é possível tudo. Qualquer coisa é possível. O Lucas mandou aí um salve, Paulo e toda a galera. Admirável mundo novo unipolar. A Luana perguntou, com a vitória do Biden... Será o Brasil o novo grande inimigo dos Estados Unidos? Nem força pra gente. Nem força a gente tem para isso. Não, Luana, vai ser não. Vai continuar bons amiguinhos. Olha só, o Alberto Suassuna faz uma pergunta interessante. Uma vitória de Biden pode trazer de vez a onda de vitórias de esquerda para o Brasil? Isso pode se refletir nas eleições municipais desse ano? Oxalá, né? Oxalá. Não gosto de especular assim, mas oxalá anime aí o pessoal a não votar né? Que inclusive, né, o Russomano está perdendo voto, né? Está perdendo a intenção de voto aí. O candidato do Bolsonaro, né, tá, né, a eleição municipal está ficando interessante, a disputa, né? O Covas, o França, e aí vem o Boulos, né, embolando aí o caminho, né? Então, Boulos embolando. Ah, melhorou minha imagem agora também, não se escura. Boulos embolando. Boulos embolando o caminho. Né? E tem candidaturas muito interessantes também aí pelo Brasil, né? A Manuela Dávila, que tende a ganhar no Rio Grande do Sul, que é do PCdoB. A gente tem em Fortaleza uma candidata do PT interessante, a Luziane. No Rio também está embolado. No Rio de Janeiro... Temos né, a Benedita, que é a Benedita do PT também, Rio de Janeiro. Então, vai ser interessante. Ganhar, creio que o Bolsonaro não aguenta até o fim do mandato, pois o Brasil sofrerá um monte de sanções. O Estado Maior já deu uma dica de que pode mudar, né? De que vão se compor. Isso é tudo uma sabugice, né? Indescritível. Eles puseram o Bolsonaro um instrumento na mão de gente muito inteligente. Entendeu? Então, no momento que deixar de servir, eles tiram, põem outro. Então, o comportamento vai ser outro. Para nós, melhora? Melhora. Melhora, sim. Mas... é, olha... né, esse negócio que está acontecendo no tribunal devia mobilizar todos os partidos hoje, muito mais do que essa eleição nos Estados Unidos. A massa devia estar aí pressionando o tribunal, não para o Trump ganhar, para o Biden ganhar, para depois do governo. Está na pauta do tribunal. E ninguém está nem aí. Fica pensando no... oh, gente, o que é mais importante? Eu vou concordar aqui com a Nochila, olha só. As eleições dos Estados Unidos são importantes para todo mundo. Acho normal que todos parem para olhar. São 4 anos de um governo imperialista que manda, determina a pauta no mundo todo. Mas não pode deixar de olhar a coisa fundamental que está acontecendo aqui. Não, não pode deixar de olhar. Não pode deixar que esse pessoal... É um olho no peixe e outro no gato, né? Um olho lá e todas as garras aqui. Mas as garras já não estavam aqui, seu Paulo. Esse é o problema. Veja você, coisa mais importante é essa ação do PDT entrou em pauta para ser julgada. Isso é importante, isso é bem importante. O Senado aprovou a independência do Banco Central e agora foi para a Câmara. Isso é importante. Não vamos fazer nada. Mas o senhor acha que as pessoas têm noção do que é isso? Mas, pô, como que não tem noção? Não tendo. O que significa se eu chegar agora no ponto de ônibus e disser para alguém que está lá, o Banco Central vai ser independente? Qual é a relevância? Claro que é importante na vida dela, mas qual é a relevância que a pessoa vai dar para isso? Nenhuma. Mas a nossa obrigação está em dizer, em informar. Isso, mas por que as pessoas não se mobilizam? Porque não tem esclarecimento. Os meios de comunicação... são super a favor disso. Os partidos políticos estão desacreditados, cada dia mais desacreditados e cada vez mais desacreditados. Então, quem é que faz a comunicação? Enfim, ainda, né, sobre essa entrevista para esse portal aí, o Partisano, eu falava, a Bia, a jornalista estava me entrevistando, perguntou qual é a diferença entre a esquerda da Bolívia e a esquerda do Brasil. Tipo, é difícil responder, porque não tem parâmetro de comparação. Lá eles vêm de um movimento social ascendente desde Tupac Katari. Aqui, a gente não tem isso. Lá eles têm uma figura que, por mais que tenha tido problemas e seja controversa, a figura do Evo Morales, é reconhecida a liderança dele. Aqui a nossa liderança popular, o Lula, não é reconhecido nem da própria esquerda. A esquerda fica tratando de debilitar o Lula, tratando de debilitar o PT. Então, assim, a gente está numa guerra fratricida, a gente está se matando entre nós, e paciência, a gente vai fazer o quê? Vai ficar aqui denunciando, é importante. Mas vamos seguir aqui, senão a gente não acaba o vídeo hoje. A Mariana Perereca. Então, a resposta para a pergunta do vídeo é: não muda nada para a América Latina? Não. Não muda. Eu não concordo. Eu acho que muda. Só a retórica, né? Mas a retórica é importante. Mas eu não acho que muda a retórica. Eu, particularmente, Vanessa, minha opinião é: um governo Biden tende a ser pior do que um governo Trump para a América Latina. Porque os democratas, historicamente, são piores do que os republicanos em termos de política internacional. São mais injerencistas, são mais intervencionistas e muito mais belicistas. Então, a tendência é piorar bastante para a gente. O Trump tem muito problema doméstico para resolver. Então, assim, não que não seja prioridade a América Latina. Sempre foi, sempre será. Mas ele tem mais problemas do que teria o Biden internamente. O Obama democrata fez todo o aparato pró-golpes na América Latina, espionagens, infiltrados, contra a corrupção, plano Condor 2. Eu concordo aqui, enfim. Estou concordando com muita gente. Obama foi muito mais do que isso, um presidente negro em um dos países mais racistas do mundo. O Brasil nunca permitiria. De fato, Ana, o Obama, na minha opinião, é uma cara linda, simpática, inteligente, mas é aquela cara que vai te dar um tapa, entendeu? Não adianta ele vir falar doce com você, não adianta ele vir falar suave, não adianta, né? Bom, aí tem uma discussão se o Obama é o Pita ou não. Carlos Marighella deve ser a personalidade mais difícil de decifrar. Será que tem continuação esse comentário? Não, não tem. É difícil decifrar Marighella, seu Paulo? Não, é tão fácil. É tão fácil. Marighella, eu te defino em uma frase. Né? A luta é contínua e é de libertação nacional. Isso é Marighella. Enfrentar com entusiasmo o inimigo principal, que é o imperialismo, né? E as forças submissas ao imperialismo aqui, as forças servis ao imperialismo, as oligarquias, aí vem de pátria, a burguesia vem de pátria, a burguesia nem tem mais, né? Aí, hoje, infelizmente, as Forças Armadas transformadas em força pretoriana, né, do Império. Marighella é isso. Define claramente a razão da luta. É de libertação nacional. Independência e soberania. Ó. Sem utopia não tem horizonte, diz Henrique Vox. Aí, um companheiro lá da Argentina, né, nos acompanhando e dizendo: sem utopia não tem horizonte. Ou dizia o Galeano, né, o uruguaio, que a utopia está lá no horizonte. Né, e quando você está pensando que está alcançando, ela continua no horizonte. Que é para você nunca largar a utopia, está sempre perseguindo. Quem que está sempre indo atrás. A cada passo, a utopia se distancia, né? E esse é o motivo para seguir caminhando. O Alejandro Che. Olá, Pablito e Vanessa. Muito bom o programa de hoje. O que vai acontecer com Cuba se Biden é eleito? Olha, também pode, no meu entender, arrefecer um pouco os ânimos, né? Porque foi o partido do Biden e o governo do Biden, né? Eu gosto de falar Biden. Para mim é Biden. Biden e Trump. Biden e Trump. O Biden foi vice do Obama. Ele era o vice-presidente do Obama. E Obama tentou, né, reestabelecer relações com Cuba. Botou lá a embaixada e tudo mais. Então, estava havendo não recuo. Nunca houve recuo de bloqueio, de nada disso, hein? Nunca houve. Mas estava havendo diminuição da tensão, a carga tensional que provoca essa guerra constante, né? Então, tinha diminuído com o Partido Democrata. E como também já há uma pressão de massa nos Estados Unidos, já muito grande, né? Esse pessoal aí, para quem a vida importa, eles também são favoráveis a acabar com esse bloqueio com Cuba. Essa juventude quer relacionar-se com Cuba. Então, muita coisa pode melhorar para Cuba também, dentro desse aspecto. Se não vão tirar o bloqueio? Não vão. Chama a lei do Congresso, lei Omnibus e outras leis e tal. Então, vai acabar com o bloqueio? Não vai, porque isso é do Congresso. Então, Henrique Vox. Mudam as chances de uma nova guerra mundial com Biden. Eu acho que sim, vai haver um recuo nisso. Eu também hoje me referi aí à questão da China, né? Eles são mais inteligentes de saber que não dá para cutucar o tigre asiático com vara curta, né? Aqui é um ditado caboclo, você não pode cutucar a onça com vara curta. O tigre asiático é o maior dos felinos, né? Uma patada de um tigre asiático tem várias toneladas. Uma patada dele liquida um leão, liquida qualquer outro animal. Então. Muito bem. Passamos aqui, né, nosso teto de 1h e pouco, 1h e 7 já estamos. Acho que tem bastante comentários, mas são... Enfim, o pessoal entrou num debate interessante aqui, depois eu li o debate, muito interessante, de fato. Gente, isso, essas eram... Mais alguma coisa? Por exemplo, Biden criticou Trump pelas políticas contra a Venezuela, mas por que não conseguiu ser bem-sucedido em dar o golpe, mudar o regime? Basta buscar a colocação. Então, é o que a gente falava, né? Um fala grosso, tem até essa... Alguém fez esse comentário aqui, cadê? Aqui. Fale manso e baixe o porrete. A única diferença é que Trump não fala manso, mas é só palhaçada. Biden fala manso e é igual ou pior na prática. É o caso do Obama, né? Obama fala manso, Obama fala com muita... muita beleza, com muita delicadeza e aí... Quem começou a guerra com a Venezuela foi os democratas. Claro, Obama disse que a Venezuela era uma ameaça, segurança. Uma ameaça inusual à segurança dos Estados Unidos. Então, assim, não dá para ter, gente, nenhuma ilusão com o governo dos Estados Unidos. Republicanos ou democratas continuam sendo imperialistas. Essa colocação, né? Muda a forma, isso é importante, principalmente para nós brasileiros, que não queremos a ratificação, né, do modo Bolsonaro de fazer política. Isso muda, claro, no governo Biden, isso perde força no contexto geopolítico mundial, inclusive é o que o seu Paulo falou. O alto comando das forças militares do Brasil já sinalizaram que, opa, pera lá, não é assim... Biden vai ser bom para a gente. Então, assim, tem uma sinalização de que as coisas vão caminhar mais nos trilhos, né? Com uma política internacional mais comedida, menos verborrágica, sem falar mal da China, sem fazer bobagens descontroladas. Então, isso muda. Mas é meio que cosmético, né? Eles vão continuar fazendo, só que não vão ficar gritando o que estão fazendo. O que mais que a gente tem aqui? Entre Lula falando sobre... Olha, que é polêmico. O pessoal adora uma polêmica. O pessoal adora uma polêmica. Entre Lula falando sobre a opressão contra os negros e com o lugar de fala Hélio Negrão, fico com o Lula sempre. O pessoal gosta de polêmica, é isso. A questão, me parece aqui, o FLPR, é que o lugar de fala... o lugar de fala, ele é importante, mas ele não pode estar dissociado da classe social. Então, o Hélio Negrão, o que que ele está fazendo? Ele está se colocando como serviçal e vassalo de um governo absolutamente genocida, de um governo que flerta com supremacia branca. É isso que ele está fazendo. Então, ele está fazendo esse papel bastante complicado. O Lula, ele faz as análises a partir de classe social. Então, óbvio que eu concordo com você. É importante ter um lugar de fala, eu acho que não tem que invalidar a questão do lugar de fala. O negro falando da opressão que o negro sofre é o que tem que existir. Mas isso não diz que branco não tem que falar sobre racismo. O papel do branco nessa luta é ser antirracista. E tem que falar sobre a luta antirracista. E isso o Lula faz muito bem. Mas o Lula não faz uma análise separada entre a questão de classe, de raça, de gênero, não. Coisa que o Hélio Negrão não passa nem perto de fazer. Então, assim, não tem nem por onde começar a comparar isso aqui. E acho que essa colocação... Eu acho que a gente tem que parar de fazer polêmica com isso também. Uma coisa, outra coisa, outra coisa. Esse cara tá lá para cumprir um papel... É ele, mas podia ser qualquer outro que queira um minuto de fama, entendeu? Que queira aparecer, ganhar um dinheirinho. É isso que ele tá fazendo lá. É, mas não dá para não validar o lugar de fala porque tem essa criatura fazendo esse desserviço para todos os negros e negras. O que mais? Acho que é isso, né? Acho que é isso. Fascismo mata mais do que qualquer guerra. É, esse governo aqui está matando mais gente que qualquer guerra. Né? Afinal, já morreram nos Estados Unidos mais de 200 mil, aqui no Brasil 170 mil, e aí vamos, né? Então... vamos chegando aí aos 200 mil, estamos chegando. Enfim, então... É isso, o fascismo matando. O Bolsonaro não precisou fazer nenhuma guerra para matar os 30 mil que ele queria, né? Tinha que morrer mais de 30 mil, já morreu bem mais de 30 mil, algumas vezes. Então, gente, é isso, né, seu Paulo? Creio que cumprimos aqui. Quero aproveitar aqui, galera. Eu estava procurando isso aqui na internet, acabei. Amanhã nós vamos ter uma conversa super interessante, amanhã, sexta-feira, sobre... Olha que legal que vai ser. As mobilizações no Chile e na Colômbia. As mobilizações populares no Chile, que culminaram no plebiscito, e a gente vai discutir o papel dessas forças populares nas ruas, continuando na pressão com o governo Pinheira. Então, Chile e Colômbia. Por que Colômbia? Porque a Colômbia, no dia 21 agora, 21 de novembro, vai fazer mais uma grande marcha popular para pedir, justiça. A Colômbia é o país que mais mata líderes sociais na América Latina. Na pandemia, isso se agravou muito. Estão morrendo pessoas. Assim, e não há nada sendo feito. Porque, obviamente, o governo de Van Duque não tem nenhum interesse em fazer qualquer coisa para parar isso. Então, o que essas mobilizações sinalizam para o futuro da Colômbia? E por que isso é importante? Porque mobilizações, América Latina e Brasil tem tudo a ver, né? Uma hora isso acaba se espalhando para cá também. Assim esperamos. Então, convido todas, todos e todas. Amanhã às 15 horas teremos aqui presenças ilustríssimas de Joana Salem, que vai falar sobre Chile, e o professor Mondragon, que vai falar sobre Colômbia, ok? Combinado? Conto com vocês aqui. Na semana que vem nós vamos ter também... semana que vem. O programa de voo para a Universidade Federal. Isso, na semana que vem, na quinta-feira, daqui a uma semana exatamente, nós vamos ter uma entrevista... do Diálogos em Sul Maior, esse programa lindo, de nome lindo, tudo lindo. Diálogos em Sul Maior com o professor Piero, que está lançando o livro Guerras Híbridas, que trata de guerras híbridas e o Brasil. E isso é super... Nossa, essa live vai ser imperdível, porque provavelmente daqui a uma semana a gente já vai ter aí, pelo menos o presidente eleito dos Estados Unidos, se vai judicializar, se vai mudar, a gente não tem como saber, mas... Pelo menos já vai ter aí uma sinalização de quem deve ser o presidente, né, do país. E aí discutir a guerra híbrida e o contexto brasileiro vai ser super, super legal. Então, professor Piero Lainer, ou Lainer, não sei. Tá, eu vou colocar aqui agora ó, o convite para vocês apreciarem essa maravilha. Quinta-feira da semana que vem, também às 15 horas. Combinado? Esperamos vocês nestes eventos super importantes que estamos aqui fazendo. Então, aqui é o convite Aí. A guerra híbrida e o contexto brasileiro. Debate com a Universidade Federal do Rio de Janeiro. Super, super, super. Universidade estadual também. Federal e estadual, isso. É a federal e a estadual do Rio de Janeiro. Duas universidades envolvidas no nosso projeto. O UERJ e a UFRJ. É, e amanhã, então, este outro evento aqui. Não, é este aqui não. Oxi. Bom, assim que eu conseguir, eu coloco aqui para vocês. Bom, seu Paulo, é isso. Muito obrigada pelos esclarecimentos aqui para a nossa audiência linda, que nos acompanhou até aqui. Também agradeço muito a presença de vocês. Vou soltar aqui o videozinho que a gente fez sobre Marighella, que está muito legal. O seu Paulo falando aqui do Marighella. Tem menos de 2 minutos, então conto com vocês aqui para ver este material bacana. E não estou achando aqui o material do Chile. Porém, é isso. Está em todas as nossas páginas, em todos os lugares, estamos fazendo essa divulgação do Chile. Sumiu aqui para mim. Bom... Então, vou passar aqui Aqui. Hoje é um dia de luto em homenagem ao assassinato do Carlos Marighella. A polícia o matou desarmado, numa emboscada. Um dia de luto, mas a homenagem que se pode prestar ao Marighella é transformar esse dia de luto num dia de luta. Para ele, a luta era contínua. Não se podia dar trégua à ditadura, às oligarquias e, fundamentalmente, o inimigo principal, o imperialismo, hegemonizado pelos Estados Unidos. O pensamento do Marighella é vivo, é presente, é eterno, é urgente. A mensagem de Marighella que a luta é de libertação nacional. Libertar o país do jugo do imperialismo e dessa corja servil ao imperialismo. Por isso, a luta de libertação nacional dá um sentido muito amplo, porque ela começa com a libertação do pensamento das pessoas, libertar-se da servidão intelectual para entender o que realmente está passando nesse país. Está faltando às pessoas a compreensão exata desse momento crucial da nação brasileira, em que se consolida a dominação imperialista através das nossas forças armadas transformadas aí em tropa de ocupação a serviço do império. Então, Marighella vive e nos chama a libertar este país. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Apoie nosso projeto, faça uma assinatura da Diálogos do Sul. É isso, gente. Muito obrigada por quem ficou conosco até agora. Aqui embaixo temos o nosso banner, nosso QR Code da nossa campanha de financiamento coletivo. Apoie o nosso jornalismo. Faça uma assinatura solidária da Diálogos do Sul. A gente agradece. O bom jornalismo também e as boas discussões e debates também. Aqui está o convite, meio que eu fico aqui no meio do quadro, né? Mas para a entrevista de amanhã, Colômbia e Chile, o legado da luta popular. Aguardo vocês. Um beijo, até amanhã. Tchau, tchau. Roda a vinheta, Vanessa. Cadê a vinheta?